Oi, gente! Tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu trouxe uma dica maravilhosa para você que vai lavar roupa de cama, cobertor, toalha, enfim, né? Aqueles tecidos que são mais grossos, que demoram mais para secar. Mas essa dica também serve para qualquer tipo de roupa, tá? Então, hoje eu vou estar lavando algumas toalhas de banho e vou mostrar para vocês qual é a dica para a toalha secar mais rápido, ficar bem cheirosa, porque também vai acontecer do amaciante ficar mais tempo no tecido. Então, essa dica também é para isso. Então, já dá o like, porque a dica é top. Então, gente, para fazer essa dica, eu vou fazer aqui a misturinha com esses dois produtos, tá? E depois eu vou colocar lá no dispenser da máquina. Também serve para você colocar, né, no balde, se você lava na mão ou no tanque, né? Então, tem que ser feita, né? Lógico, né? No enxágue, porque é com o amaciante de roupas que nós vamos estar usando, tá? Se você costuma usar vinagre de álcool no lugar do amaciante, você pode então estar fazendo a mesma coisa. Eu gosto de usar o vinagre de álcool, mas hoje eu não tenho, então eu vou estar usando amaciante mesmo, tá? Então, amaciante ou vinagre de álcool. E o segundo produto é álcool, tá? E aí pode ser o 70, pode ser o 46, não tem problema. Gente, como eu vou lavar aqui uma máquina cheia, né? Eu vou estar usando aqui, olha, 100 ml de álcool. Essa é a medida para uma máquina cheia. A minha máquina, ela tem 11 quilos. E para essa medida, gente, eu vou estar usando aqui uma tampinha, né? E meia de amaciante. Se você for usar vinagre de álcool, aí você coloca 100 ml. No caso aqui, eu vou colocar uma tampinha e meia. Se o seu amaciante for muito concentrado, aí você pode colocar apenas uma tampinha, tá? Então, eu vou medir aqui uma tampinha e meia do amaciante. Então, gente, agora eu vou misturar muito bem. Como eu falei para vocês, essa dica então é para secar mais rápido suas peças de roupas aí, principalmente peças de roupas mais grossas, e também para fixar melhor aqui um amaciante na roupa, tá? Isso quem faz, claro, é o álcool. Então, mistura já pronta, e agora sim eu vou colocar ela na máquina e vou mostrar para vocês. Olha, gente, já coloquei o sabão líquido aqui no dispenser, e agora eu vou estar acrescentando bicarbonato de sódio. Mais ou menos uma colher de sopa. E agora eu vou colocar aqui no lugar aqui do amaciante, misturinha que a gente acabou de fazer, ó. E pronto. Agora é só ligar a máquina e deixar aí, né, até o final aqui do ciclo. Gente, é uma dica muito fácil de fazer. E olha que eu tenho certeza que vocês vão gostar, porque as toalhas, elas vão ficar sequinhas e bem cheirosas também. Então, espero muito que vocês tenham gostado das dicas de hoje. Comentem bastante, se inscreva no canal. Um beijo para todo mundo e até a próxima dica.